Olá, meus amores do segundo ano, uma boa tarde de muita luz, muita paz, né? Com Jesus sempre presente na nossa vida. Hoje iniciamos as aulas online, né? Nessa segunda-feira, dia 13. O fato de vocês estarem em casa, assim como nós, é para nos precavermos do coronavírus. É importante esse distanciamento e lembrar sempre de lavar as mãos, colocar o álcool em gel, sempre passando nas mãos bem, usar a máscarazinha quando sair e ao retornar, limpar bem os pés, de preferência, né, no pano molhado com água sanitária e sabão em pó. Isso evita a propagação do vírus e que alguém se contamine. Então, é esse o fato de estarmos distantes, né? Mas a tia está com muita saudade de vocês e louca para que retorne essas aulas. Se Deus quiser, tudo isso vai passar. E em maio retornaremos às nossas aulas, em sala de aula. Então, hoje nós vamos dar início, com a disciplina de matemática, utilizando a sequência numérica, né? Utilizando os números na sequência numérica, ordem crescente e decrescente. Então, vamos lá. Vamos nos ajudarmos, né? No caso, e vocês ajudar a tia muito também, porque eu sei que vocês são meninos maravilhosos, inteligentes e que a gente vai fluir muito com essas aulas, certo? Fazendo as atividades direitinho e lembrando que a tia no início das aulas falou de premiação, tá lembrado? Então a premiação continua valendo, viu, gente? Beijos, vamos às aulas. Vamos lá. Olá, meus amores do segundo ano. Vamos lá à aula de matemática, sequência numérica, ordem crescente e decrescente. Como vocês podem ver aqui no vídeo, a tia colocou a Mônica, né, com o Sansão, que são amigos inseparáveis, para dar como exemplo a vocês e explicar o que é ordem crescente. Como vocês podem observar, a Mônica está com Sansão e logo abaixo dela tem o número 1. A Mônica, ela está bem pequenininha, né? Podem ver, tanto ela quanto Sansão. Depois, a Mônica do número 2, você vê que do número 1, quando ela já pulou para o número 2, ela já deu uma aumentada, ela quanto Sansão. Veio 1, 2. A Mônica do número 3, como vocês podem observar, ela também deu outra aumentada, tanto ela quanto o Sansão. Então, vocês podem observar 1, 2, 3. O tamanho da Mônica do número 1 até o tamanho da Mônica do número 3. O número 4, a Mônica já está bem maior, quer dizer, ela aumentou mais ainda, tanto ela quanto Sansão. Então, do número 1, a Mônica do número 1, para a Mônica, número 2, número 3, número 4, você vê que foram todas aumentando. Quando a Mônica chegou no número 5, ela estava enorme, no tamanho normal de uma criança. Tanto ela quanto Sansão ficaram grandes. Então, como vocês podem observar, aqui na figura, é que os números de ordem crescente é quando eu escrevo eles, eu começo a escrever do menor para o maior. Então, a Mônica foi pequenininha do número 1, cresceu até chegar ao tamanho bem maior no número 5. Então, números crescentes, né? Ordem crescente é quando eu escrevo os números do menor para o maior. Isso eu utilizo o número 1, pode ser até 10, até 20, até 30, o número que for. Então, vai sempre começar do número 1 ou do número 0. A tia postou o número 1, mas pode começar do número 0. E sempre aumentando o número, certo? Então, ordem crescente, números crescentes, eu escrevo do menor
para o maior, ok? Agora vocês podem observar que da turminha da Mônica, tá ajudando a tia da aula, eu coloquei a Magali. A Magali, como você está observando, os números estão ao contrário, né? A Magali, ela está do tamanho da Mônica, do tamanho maior, né? Com o número embaixo, 5. E quando vem do 5 e antes do 5, o número 4, a Magali ela vai já diminuir um pouco. Antes do número 4, tem a Magali do número 3, já diminuiu outro pouquinho. Como vocês também podem observar, antes do 3, nós temos o número 2. A Magali diminuiu até bem significativo, né? A diminuição dela. Como vocês podem observar, antes do 2 vem o número 1. A Magali está bem pequenininha. Então, no caso, números decrescentes é quando eu escrevo os números começando do maior para o menor. Então, a Magali, ela estava grande e aos poucos ela foi diminuindo até ela ficar bem pequenininha. Então, os números sempre são assim: ordem crescente, ou desculpa, ordem decrescente, números decrescentes, é quando eu escrevo os números do maior para o menor. Ok, meus amores? Vamos lá. A tia está lançando aqui também para vocês um desafio. Vocês podem ver que logo acima tem uns quadradinhos que tem o número 1, 2 e 3. E tem o nome ordem crescente. Lembrando que a tia explicou bem antes. A ordem crescente é quando eu começo do menor para o maior. E logo abaixo tem os números dentro de um quadradinho, ao contrário, tem 3, 2, 1. Então a ordem decrescente. Então é quando eu começo do maior para o menor. Então vamos adivinhar os números que faltam? Você pode ver que o trenzinho da parte de cima, ele pelo vagão, ele começa com o número 0. Então ele está pedindo a ordem crescente. Se é a ordem crescente, quer dizer que os números vão aumentando. E o trenzinho de baixo, que está logo abaixo, ele tem ordem decrescente. E ele começa pelo número 6 do último vagão. Então, qual é o número que vem antes de 6? E aí eu vou escrever sempre o número que vem antes. Antes de 6, né? E até chegar ao menor número. Então, mentalmente, vocês pensem, olhem para o vagão e vejam os números que estão faltando. Vamos lá? Vou contar até 5. 1, 2, 3, 4, 5. E aí? Já sabem os números? Já disseram bem alto aí do outro ladinho da tela? Então, muito bem. Então, para quem adivinhou, muito bem, parabéns. Desafio feito. Vamos lá para o próximo videozinho. Próxima imagem. Uau! Então, vocês podem ver que nós temos duas figuras aqui bem inusitadas, né? E nós temos as escadarias. Lembra que quando a gente vai para a nossa sala de aula, a gente sobe as escadas? Quando a gente entra, né, para ir para a sala, a gente sobe as escadas. Quando a gente vai embora, que vocês estão indo para casa, a gente desce as escadas. Então, você pode ver que aqui tem descendo ou subindo escadas. Eu posso trabalhar a ordem crescente.
descendo as escadas ou subindo as escadas. Como você está vendo aqui, o menininho do cabelo verdinho, ele está dizendo que ele está descendo. Se ele está descendo, então ele está em ordem decrescente. Ele começa do maior para o menor. Como vocês podem ver, ele começou do degrau número 5. Antes de 5, ele foi para o degrau número 4. Antes de 4, ele foi para o degrau número 3. Antes de 3, ele foi para o degrau número 2. E antes de 2, ele foi para o degrau número 1. Então, ele desceu, ele decresceu. Começou do maior para o menor. Então, isso se chama ordem decrescente. Quer dizer que eu estou descendo. Já a menininha, toda esperta, como vocês podem ver, ela começou do degrau menor, porque no caso ela estava subindo. Quando ela está subindo, ela está em ordem crescente. Então ela começou do degrau número 1, subiu degrau número 2, subiu degrau número 3, subiu degrau número 4. Então vocês podem ver que o degrau subindo foi aumentando os números 1, 2, 3, 4. Isso se chama sequência numérica. Então eu posso ir até 10, até o 20, até o 30, como foi explicado na imagem anterior. Entenderam? Então vamos lá. Então quando eu desço, eu estou na ordem decrescente. Quando eu desço a escada. Quando eu subo a escada, eu estou em ordem crescente. Decrescente partindo do número menor. Decrescente, desculpa, partindo do número maior para o menor. Crescente partindo do número menor para o maior. Vamos à outra imagem. Quem lembra desse sinal? Tão lembrados que vocês passaram por este assunto, fizeram até a prova. Então, é o maior que. E estes olhos é para vocês, para eles, ele está dizendo assim, ó, lembre-se que eu sou o sinal maior que. Então, o verde com os olhos arregalados, quer dizer que é o sinal maior que. Quando o número ele é maior do que o outro. E o sinal azul, com outros olhos arregalados, quer dizer que é para vocês lembrarem que ele é o sinal menor que. Que ele, no caso, quando o número é menor do que outro. Então eu vou utilizar, né? É o V. Vocês podem ver que o sinal maior que e menor que é o V deitadinho, certo? Lembraram? Vamos adiante. Pronto, a tia só ressaltou que existem os sinais maior que e menor que. Certo? Passando adiante, apenas revisando o que vocês deram. E aí, chegou ordem crescente e decrescente. A mesma coisa. Como vocês podem observar, a garotinha está dizendo que ela vai subir as escadas. Então, quando ela sobe, é a ordem crescente, eu estou crescendo. Então, ela começou na escadinha do número 1 até o número 10. Então, ela escreveu em sequência numérica. Do primeiro degrau, número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, observa a sequência numérica. Os números estão dispostos em ordem crescente, isto é, começou do menor
para o maior. E, tia Joana, e se eu for colocar os sinais maior que, menor que? Como eu estou começando do menor para o maior, então eu escrevo a sequência, como vocês podem olhar aqui, o sinal aqui significa que o número 1 é menor do que o 2. Então, qual é o sinal que eu vou utilizar? Maior que ou menor que? Claro que vai ser o menor que. Por quê? Porque 1 é menor que 2. 2 é menor que 3. 3 é menor que 4. 4 é menor que 5. 5 é menor que 6. O 6 é menor que 7. 7 é menor que 8. 9 é menor que 10. Então, vocês podem ver que a utilização do sinal vai ser de acordo com a ordem que eu estou escrevendo os números. Se eu escrevo em ordem crescente, então vai ser sempre o menor que, porque vai começar do menor número para o maior. E a utilização do sinal vai ser menor que, como vocês podem observar. Já o garotinho, ele está avisando para a sua coleguinha que ele vai descer. Então, ele vai descer a escada. Se ela subiu e chegou ao número 10, ele já está no topo da escada, que é o 10. Como ele vai descer? Vai ser ao contrário. Então, ele vai para a ordem o quê? Decrescente. Certo? Então, ele vai começar do número 10. Então, 10, 9, o 8, o 7, o 5, o 4, o 3, o 2 e o 1. Sendo que a escada, se ela for maior, pode chegar a 20, até o número 30, depende da quantidade de escadas que estão subindo ou que estão descendo. E os números também vão de acordo com o tanto da escada que tem, né? Então, ele foi descendo. Como ele começou? Se ele desceu, foi decrescente, ele começou do número maior e foi para o número menor. Que sinal, tia Joana, eu vou usar? Maior que. Por quê? 10 é maior que 9. 9 é maior que 8. 8 é maior que 7. 7 é maior que 6. 6 é maior que 5. 5 é maior que 4. 4 é maior que 3. 3 é maior que 2. 2 é maior que 1. Então, que sinal eu vou utilizar? Maior que. Por quê? Em ordem decrescente, os números começam do maior para o menor. E o sinal menor que eu vou utilizar para a ordem crescente dos números, porque eu começo do menor para o maior. Entenderam, meus amores? Então, não é difícil, o assunto está bem legal. Que vamos lá. E aí, o fim da nossa aula. Vamos agora à nossa atividade das páginas 14 e 15 do livro, certo? Vocês vão fazer essa atividade de acordo com o assunto que foi passado agora. E nós vamos, estar em contato no WhatsApp, certo? Então a tia está aguardando no WhatsApp para a gente tirar as dúvidas. E vamos lá, fazendo, viu? Beijos, fiquem com Deus.